Agora vamos ouvir Gláucia Hieno, que também participou, né, do movimento camponês, ainda no período da ditadura. Gláucia, conta da tua experiência, principalmente nessa área de saúde. Ok. Eu sou Gláucia Hieno, eu participei da equipe de promoção humana a partir de 1973, do século XX. Como é que eu cheguei nessa equipe? Né? Eu era uma jovem que estava naquela época da rebeldia e da descrença. Estudava medicina na época, eu estava no terceiro ano. E fui assistir uma reunião sobre o Evangelho, na linha da teoria da libertação, com a irmã Augustinha, porque minha mãe achava que eu estava indo pouco à igreja, e achou que eu tinha que participar dessa reunião. Eu fui com muito boa vontade, e lá na discussão eu questionei muito a hipocrisia da Igreja Católica, né? De ter toda uma filosofia, mas que as práticas eram muito diferentes. E irmã Augustinha ficou bem calada, mas depois, no final da reunião, ela me chamou e disse: olha, você sabe que o arcebispo daqui tem trabalhos muito concretos nessa linha que você estava falando, de ser coerente com o cristianismo? Eu disse: não. Então ela me apresentou a Padre Hernando, que na época ainda não era padre, que trabalhava em Mandacaru com crianças de rua que faziam cerâmica. Então eu fui algumas vezes com ele, e ele não acreditou muito na minha capacidade de trabalhar com meninos de rua e cerâmica, e disse: olha, o Dom José tem uma equipe que dentro dela tem um grupo de saúde, uma médica belga e uma enfermeira que vão em algumas áreas da Paraíba prestar assistência. Você não quer conhecer? Então, por intermédio de Hernando, irmã Augustinha e Hernando, eu cheguei à equipe de promoção humana. Então, fui visitar as áreas que eles trabalhavam, que, como o Genaro já falou, eram áreas, o Gavião, o sítio Gavião e a Lagoa Grande, Buriem, Taquara, em Pitimbu, e o engenho avaziado em Pilões. Então, me aproximei dessa equipe, né? Me impressionou muito a vivência que se estava tendo. Para mim, era assim, o impacto da aproximação com a realidade brasileira. Né? Eu, apesar de ter nascido em João Pessoa e ter vivido a vida toda aqui na Paraíba, eu, na realidade, eu vivia numa outra posição de classe e não conhecia. O que eu conhecia da vida das camadas populares era através das pessoas que trabalhavam na minha casa. Então, assim, aquele impacto do conhecimento da realidade brasileira, né, olhando da minha posição de classe, pelo olhar olhando a saúde, as condições de saúde da população, começaram a me fazer ter escolhas. Escolhas de como eu ia estudar medicina, escolhas de como ia me posicionar diante da vida. Então, mediante esse, não pensava muito nisso, mas para mim foi todo um processo de conscientização. Né? Eu comecei a entender que a produção de saúde e doença, né, não estava lá escrita em livros. O que eu via na universidade em relação à capacidade da intervenção no setor saúde tinha nada a ver com o que eu estava compreendendo, tendo aquelas práticas. Não? Se escusou. Como? Se escusou no que você acha. Então, assim, as condições de vida, a qualidade de vida que era possibilitada pelo trabalho, mostravam que a intervenção, né, na vida real devia ser diferente do que... Não, está bem. Aí como você entrou assim no... Começou bem, eu participava, me impressionou muito assim, o processo de trabalho da equipe. Né? Todas as ações, elas eram refletidas, né? Se discutia o que se estava vendo e se programavam juntas as ações. Seria o método, né? É, o método.
né? Se procurava envolver toda a população nos debates sobre o que estava vendo e construir juntas ações. A gente, na equipe de promoção humana, que era uma equipe interdisciplinar, né? Você tinha gente que trabalhava com a questão agrícola, pessoas que trabalhavam com desenvolvimento comunitário e pessoas que tinham mais essa dimensão religiosa. E a saúde. E a saúde. Né? A saúde, a gente... Era um exercício das pessoas compreenderem, né, que aspectos da sua vida impactavam na saúde. A gente fazia visitas domiciliares, a gente ia ver as condições de saneamento. E tentava que o postinho que a gente fazia o atendimento fosse uma coisa bem participativa. Então, eles colaboravam com a quantia simbólica que a gente usava para comprar alguns medicamentos. E a gente tentava procurar naquelas comunidades pessoas para se capacitar para fazer ações no âmbito da saúde. Era o INAPS nesse tempo? Não. Sandu? Não. Também tinha Sandu. Mas na década de 70. Sim, era voluntário, não. Não, o trabalho era voluntário e era dentro da equipe de promoção da saúde, em áreas desassistidas. Porque uma das questões de Saquara como comunidade era a desassistência à saúde. Mas naquela época você tinha o Fundo Rural atendendo aos camponeses. Naquele processo de após ditadura, você tentou esvaziar a ação sindical, colocando o Fundo Rural dentro dos sindicatos rurais, e eles tinham que administrar aquela verba que vinha do INAMPS, e isso consumia toda a equipe dos sindicatos em administrar a verba do INAMPS, proporcionava as corrupções e proporcionava também todo o clientelismo para aquele jogo de troca que os sindicalistas peleiros faziam junto com os proprietários. Né? Só que naquela época, assistência à saúde era para trabalhadores rurais que tinham carteira, camponeses que eram sócios do sindicato, que eram atendidos pelo Fundo Rural. Quem tinha carteira assinada era atendida pelo INPS. Não existia INAMPS naquela época, era pela Previdência Social. E tinha algumas ações de saúde feitas pela EMATER, voltada para camponeses. E todo aquele jogo político, quem era de um partido não ia ser atendido pelo postura. E em Taquara e essas outras áreas não tinha nada. Então a população, assim, era uma alta mortalidade infantil, muita desnutrição, e nas áreas que, principalmente ali em Taquara, Pitimbu, né, como estava naquele processo de conflito de terras, as pessoas eram expulsas, as que não submetiam, não resistiam às intimidações dos proprietários para desocupar os pequenos sítios, né, porque, por exemplo, no litoral sul a gente tinha nessa área que é toda hoje cana e bambu, a gente tinha pequenos sítios, né? Perto de Caporã, tinha sítio das moças, como tinha capim de cheiro, e toda aquela área da fábrica de cimento, todos aqueles eram pequenos proprietários, arrendatários ou foreiros da antiga fazenda Tabu. Na área de Alhandra, onde a gente trabalhava em Mucatu, na fazenda Palmeiral também, todos os pequenos proprietários submetidos àquelas pressões para desocuparem a terra, que já foi citada aqui pelos companheiros. Né? Então, a situação de vida e saúde era muito precária. O pessoal não tinha saneamento básico, a maioria das casas eram casas de taipa. Né? Na área de Caporã, na beira daquele rio que ligava a Companhia Paulista de Pernambuco até a fazenda Tabu de Caporã, via fluvial, né, tinha uma área de imensa pobreza. O pessoal vivia da pesca e de algum serviço que fazia na fazenda Tabu, na coleta de coco.
Então, assim, as moradias eram de palha mesmo, com chão de areia. O fogão que tinham eram três pedras. E a gente, quando visitava aquelas moradias, para conhecer melhor a situação de saúde daquela população, a gente encontrava muitas vezes crianças sozinhas, né, sujas. Algumas vezes comiam farinha e peixe seco, outras vezes nem isso, estavam dormindo para a fome passar. Né? E a gente via inúmeras crianças que eram enterradas como anjinhos. A gente passava, às vezes, um, dois dias no local, via quatro, cinco, seis enterros de crianças pequenas, que a desnutrição infantil era altíssima. Então, junto com essa médica belga e Salete, que era a enfermeira, a gente tentava organizar esses postinhos, que eram um em Taquara, um em Gavião e um em Apaziado. E aí a gente atendia as demandas da população, que era de tudo, né? A gente começou as primeiras campanhas de vacinação, a gente conseguia, com a Secretaria de Saúde, vacinas, e a gente aplicava vacinas, mas tinha muita reação da população para receber vacinas, na época ainda de varíola e as básicas que existiam na época. Então a gente foi vendo, né, aos poucos, quando a demanda ia crescendo, às vezes a gente atendia de 7 da manhã até 1, 2 da tarde, porque as pessoas sabendo que tinha duas médicas em Taquara ou em Acaú, eles vinham da fazenda Andresa a pé, que era bem longe, de Camucim, né, para o atendimento. E a gente começou a ver que, por mais que a gente trabalhasse, a gente não dava conta daquelas demandas e que a gente tinha que também discutir com a população aquela situação. Então a gente fazia essa parte educativa, paralelamente ao trabalho que o pessoal estava fazendo, eram as mesmas famílias, a gente discutia a parte de saneamento, melhoria da higiene, etc., mas procurando trazer a discussão da saúde como um direito de cidadania e que a gente estava fazendo aquilo em caráter provisório, que eles tinham que se organizar para conseguir tanto a melhoria da assistência por meio do Fundo Rural como pelas próprias autoridades constituídas. Né? Então, nesse processo, a gente ia conhecendo, né, não só qual eram as principais doenças da população, né, refletindo sobre suas causas e tendo consciência assim, cada vez maior de que saúde não se resolveria somente com a presença de médicos e medicamentos, mas através de uma política muito mais ampla, onde todos os direitos, né, que implicavam uma melhoria da qualidade de vida tivessem envolvidos. Então, era a luta pela terra, era a luta por moradia, a luta por saneamento básico, a luta pela presença do Estado, né, cumprindo suas obrigações na assistência à saúde. Então, nesse processo, a gente participava, né, junto com os companheiros do grupo, de toda a reflexão, né, sobre a repressão, a ditadura, a negação do direito à terra, e, ao mesmo tempo, assistindo as pessoas que chegavam ao ambulatório, né, nervosas por causa das intimidações dos proprietários, né, sem saber o seu destino no dia seguinte. Então, isso foi nos dando, assim, pelo menos no meu caso particular, uma compreensão de que a medicina nunca, do jeito que era ensinada na universidade, nunca resolveria os problemas da população brasileira. Então, isso também motivou escolhas, né, que eu não seria uma pessoa que escolher uma especialidade única, a gente tinha que lutar ao mesmo tempo pelo direito à saúde e os demais direitos, né, e isso repercutiu na minha vida inteira. Né. A contribuição da equipe era que era costume também de fazer exames, né, de descobrir as causas, né, do microcefalia. E descobrir que aqueles riachos, que aliando com o problema, se estrosou muita gente com barriga d'água, idioma. Esquistossomose. E a equipe descobriu, através de exames, e orientando, quer dizer, descobrindo as causas, de onde vem, que simplesmente assistia, dando comprimidos,
descobrir a causa para poder contar a doença a partir das causas que ele descobriu nas diversas áreas da região. Isso possibilitava para a gente, da equipe de saúde, né, essa compreensão da articulação que existe entre trabalho, saúde e ambiente. Né, que qualquer ação na área de saúde não poderia ser desvinculada da questão trabalhista, da questão do trabalho e da questão ambiental. Né. Bem, nesse processo, que não é o foco agora, né, da gente aprofundar em termos de saúde, mas aprofundar como foram as lutas, em que lutas a gente se envolveu. Né? Então, assim, o setor, o grupo de saúde dentro da equipe de promoção humana, ela conseguia articular bastante pessoas, não só o trabalhador, o camponês que estava trabalhando na terra, mas toda a família que buscava, né, uma assistência à saúde que não tinha. E também pessoas que queriam mais conhecimento na área de saúde. Então, a gente pôde entrar na área de formação, a gente capacitava a gente, o que seria hoje agentes de saúde, pessoas do local que tinham interesse por saúde e queriam ser uma pessoa de referência na saúde daquelas populações. A gente capacitava com cursos que seriam hoje de agentes de saúde, né? Mas também, na época, a gente também trabalhava fazendo exames de laboratório e coisas do lado. Então, com isso, a gente já ia ampliando o grupo que participava das diversas reuniões, das diversas lutas. Né? Então, a gente, a princípio, ficamos restritos às áreas de terras da diocese, e depois a gente foi expandindo a ação. Né? E depois, eu particularmente, com o Genaro, nos concentramos na área do litoral sul. Né? Mas o processo era o mesmo, seja em Alagoa Grande, em Quilões e Burinho. Então, na região do litoral sul, eu participei da luta de Mucatu. Né? Mucatu, além da fazenda Mucatu, era também a fazenda Palmeiral, que vocês esqueceram de... Porque o posto de saúde funcionava numa escolinha, primeiro na casa do seu Manuel Romão, depois na escolinha de Palmeiral. João Gomes e Palmeiral. E lá, por exemplo, eu presenciei trabalhadores que ficaram diversos dias pelas intimidações dos capangas, né? Dentro do mato, escondidos, esperando o dia que a gente chegaria para eles voltarem numa Kombi, né, junto com a gente para João Pessoa, escondidos, e a gente não sabia se passava pela Polícia Federal, porque na área, o Exército, quando começou a ver a movimentação pela terra naquela área, eles começaram a fazer aqueles exercícios de combate justamente ao redor da fazenda, né, Palmeiral e Mucatu. E a gente, toda vez que tinha que ir para assistência, a gente ia dia de sábado, a gente tinha que passar pelo meio dos tanques dos policiais, pelo meio da mata, às vezes eles vinham com os fuzis e tal. E por meio dos pacientes que eram atendidos, a gente sabia que eles andavam procurando o nome das pessoas. Né? Meu nome é Glaucia, eles me chamavam de Gracinha, porque era mais fácil. Então eles saíam procurando doutora Gracinha. Né? E o pessoal falava doutora Gracinha, isso para mim foi ótimo, foi uma proteção. Né? Mas, mesmo assim, um trabalho simples, você vê, de assistência à saúde, protegido por uma arquidiocese da Paraíba, eu mesma recebi 2 ou 3 recados de colegas que tinham pais na Polícia Federal, dizendo que se a gente continuasse com aquele trabalho, a matrícula da gente na universidade seria cortada. Tanto que vários colegas que eu chamava para ajudar no trabalho, vinham 1, 2 vezes, depois desistiam, né? E também por causa desses recadinhos que a gente recebia, que teria a matrícula cancelada. Porque eu estava no 3º ou 4º ano de medicina nesse período. O que eu via ali, eu não dava conta. A médica belga, ela não tinha muita prática nas doenças tropicais, nas doenças do Brasil. Então, eu tinha que estudar muito, né, para dar conta das demandas e ainda ir procurar os meus professores para aprender o que eu não sabia. Então, assim, foi um trabalho que, além de conscientizador, de abrir a minha visão de mundo, também ampliou a minha universidade, né, para ter uma visão, inclusive, mais global dos problemas de saúde. Sair daquela visão
especializada privatista para uma visão, né, coletiva e histórica, pública. Né? Bem, então me envolvi no conflito de Mucatu, junto com o de Palmeiral, né? Presenciei as pressões a Anastácio, a Hermano, pelas pressões dos capangas, as prisões. Né? Muitas vezes a gente participava do postinho, mas ia para as missas, para as reuniões, e na volta a gente tinha que passar no meio daqueles do exército fazendo suas manobras e ainda passar na polícia rodoviária, que a gente sempre esperava alguma coisa lá, né? Nessa área de Mucatu tinha o Antônio Amâncio, como já disseram, e mais um grupinho de 14 que tinham participado, né, em outros tempos das ligas camponesas. Então eles já tinham todo um know-how de luta camponesa e eram líderes lá que ajudavam muito a equipe nos encaminhamentos, nas discussões, encaminhamentos das questões jurídicas, encaminhamentos nas reflexões dos trabalhadores. Nesses momentos em que eles não estavam proibidos de entrar, nós entrávamos da equipe de saúde e fazíamos lá as articulações para o pessoal ir na feira de Alhandra para poder encontrar com o Hermano, com o Genaro, com o Pantone, que era para fazer todas as articulações, não só da luta de Mucatu e Palmeiral, mas também em relação ao que estava acontecendo na região. Então, o código era esse, reuniões convocadas, encontros na feira, no período que só quem podia entrar era agente de saúde. Né? Então, essa história de pertencer ao Demetro tinha algumas facilidades. Em Camucim, né, muitas vezes, quando a luta, os apoios externos, que também já foram citados, baixavam um pouco, o que era mantido era a presença do padre e a equipe de saúde, todo sábado lá, animando, ouvindo o que tinha acontecido na semana, ouvindo, sabe, vendo como era que Bill da moto tinha botado chumbinho na porta de um, batido na porta de outro, dado tiro à noite. Né? Então, destruindo escolas. Sim. Então, na luta de Camucim também, quando proibiram as entradas, né, duas ou três vezes, só quem entrava era eu e Salete, e a gente apresentando para o policial da porteira a carteira de identidade. A mesma coisa, eu participei muito pouco da luta de Alagamar, mas uma vez que a coisa estava braba lá, né, também entrei da mesma forma com a Anastácio para atender umas mulheres que tinham abortado depois da repressão lá. Então, assim, o fato de ser profissional de saúde, né, dava algumas